Boa noite, Canção Nova! Vou ficar em pé! Hoje é festa! E para ajudar nessa festa, Eugênio Jorge! Eis que faço novas todas as coisas, que faço novas todas as coisas, que faço novas todas as coisas. Morte. É vida que vem do Senhor, é vida que brota da vida, é fruto que cresce no amor, é vida que vence a morte, é vida que vem do Senhor. Por isso eu canto, e faço novas todas as coisas, e faço novas todas as coisas, e faço novas todas as coisas. E a morte não me segurou, não, não, não. A pedra que não me prendia, no desejo de amor, deixei o sepulcro vazio. A morte não me segurou, ela não pôde. A pedra que não me prendia, no desejo de amor. Por isso eu canto, Luzia, Santiago, coisa. E faço novas todas as coisas, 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 e faço novas todas as coisas. Eu quero ouvir mais uma vez, e faço novas, bem bonito, e faço novas. Te dou uma nova esperança, tudo que era velho passou. Com muita alegria que hoje nós começamos o nosso programa Direção Espiritual em comemoração dos nossos 10 anos de história. São 10 anos recebendo de Deus a oportunidade de fazer deste momento um momento de crescimento para mim, de aprendizado. Pode sentar, vocês vieram. Já estão aqui desde as 3 da tarde, eu vi umas fotos denunciando alguns. Hoje a Nossa Senhora da Bolsa funcionou aqui. E o que tinha de cadeira vazia, cheio de bolsa. Você conhece, Luzia? Você conhece a Nossa Senhora da Bolsa? Grande intercessora aqui na Canção Nova. O povo vem, larga a bolsa e vai embora. Aí diz que a Nossa Senhora é que cuida da bolsa. Que cuida mesmo. Mas eu agradeço com muito carinho a presença de vocês, esse programa que é feito com vocês. Vocês não sabem o que é ter a oportunidade. Que coisa especial é na minha vida ter a oportunidade de estar com vocês aqui. O primeiro momento era todas as quintas. Quem aqui já assistiu Direção Espiritual desde as quintas? É, tem muita gente fiel aqui desde o início. Vocês estão vendo? Todo mundo com carinha de criança. É. Depois passou para as quartas. Eu quero começar esse programa fazendo uma menção carinhosa, com uma salva de palmas, levando a ele todo o nosso carinho, ao Padre Joãozinho, que foi o pai deste programa. Acabou de me mandar um WhatsApp aqui, falou que não conseguiu chegar, estava a caminho, falou, meu coração está aí com vocês. Obrigado, Padre Joãozinho. Obrigado pelo carinho. Eu digo sempre que Padre Joãozinho é uma pessoa que eu trago com muito respeito dentro do meu coração, por tudo aquilo que ele me permitiu viver, pelo trajeto de vida que ele me ajudou a fazer. Se eu estudei, que eu estudei, foi porque esse homem estava na minha vida na hora certa, me dando o conselho certo, e depois me deu de presente esse grande programa, que foi para mim uma oportunidade que eu tive de ser padre para o meu povo com muita intensidade. Eu acredito e eu tenho dito isso por onde vou. Boa noite, Valmir Alencar. Boa noite, padre. O Ministério Adoração e Vida está aqui. Cadê eles? Ficaram ali atrás? Ali no cantinho. Eles voltam para cantar ali. Rodrigo e o Bruno, obrigado, viu? Obrigado pela presença de vocês. Muito especial ter vocês aqui. Boa noite, Eugênio Jorge. Boa noite. Que honra ter você aqui. Meu Deus. Nosso Matusalém. Eu sabia que vinha alguma coisa daí. O Matusalém nosso. Ele virou lá nos bastidores e falou assim, meu Deus, como eu tô com o cabelo branco. Quer dizer, o resto, um pouquinho que eu tenho, não? É, o pouquinho que sobrou tá branco. Sim, tá branco. Não, mas tá bonito, você tá bonito. É o nosso menino, ele não cresce pra nós. Obrigado, obrigado. A gente chama a atenção dele, manda ele parar de comer, manda ele fazer dieta. Isa Fernandes, muito obrigado. Padre Fábio de Mello, pela sua presença, minha amiga querida. Eu que agradeço. Tantas vezes me sustentou. Não financeiramente, sustentou na oração. No é a vida, padre, é a vida. É a vida. A madrinha deste programa... Eu posso dizer que eu sou madrinha mesmo. Mas é mesmo, foi você que me aceitou na Canção Nova, foi eu você que contar? Deu o aval, pode. Conta como é que foi. Então foi assim, o Padre Joãozinho, ele tinha direção espiritual na nossa grade, nossa programação. Por sinal, fazia muito bem, uma bênção. Toda essa espiritualidade do Sagrado Coração de Jesus que você que eu trago comigo, traz... Inclusive tem uns padres aí, amigos meus, exato. Padre Lúcio, Otaviano, Vicente e Marcelo. E ele ia estudar em Roma, foi escolhido para um curso lá, mestrado. E ele chegou em casa à noite e disse, olha, eu estou indo para Roma, mas eu gostaria de que o programa continuasse. E eu tenho uma pessoa para o programa, mas eu gostaria que fosse uma proposta. Eu fiquei ouvindo ali na sala, quando ele falou, é o Padre Fábio de Mello, ele é novo de padre, está bem padre novinho. Fresco. É padre fresco, como eu também já fui viúva fresca. E será que ele poderia fazer esse programa? Eu falei, claro, nessas alturas, eu disse claro, mas dependia de uma equipe, né? Claro, você precisava comunicar, né? E aí aconteceu, graças a Deus. E ele disse exatamente isso, só que ele usa brinquinho. Ele usa um brinco, E eu disse assim, rebelde. Nossa, eu acho tão bonitinho o brinquinho. Ele falou, não, mas ele vai ter que tirar o brinco para fazer o programa. Foi uma condição. E aí, no dia seguinte, eu conversei com o Padre Jonas, o Eto, a nossa equipe. Que o padre convidado tinha um brinco. Na nossa equipe de TV. E foi assim, rapidinho. Você apareceu assim, graças a Deus. Você caiu 10 dias, 10 anos. Um anjo lindo que apareceu. E nós podemos cantar isso, né, gente? Um anjo, né? Enfeitiçou. Não. Melhor parar aí. Então eu aceito ser madrinha. E você sabe que para mim, quando ele me disse, a Luzia aceitou, me encheu de alegria. Não que a aprovação do ETEC do Monsenhor não tivesse valia para mim, muito pelo contrário. Mas é que quando a gente é recebido pela mulher, é diferente. Quando a mulher é que abre as portas, é porque abriu a porta de verdade. É igual na casa da gente. Quando a mãe é que fala, ele vem mesmo. Ele vai mesmo. E sabe, Fábio, eu quero dizer aqui também que essa semana, há 10 dias, Padre Jonas, Eto e eu estávamos na mesa, estávamos recordando você na nossa vida. Foi quando o Monsenhor disse, que nós chamamos de Padre Jonas, eu me lembro do Fábio, ainda bem jovenzinho, quando ele chegava nos nossos acampamentos, foi o que vocês dois estavam testemunhando agora há pouco. E o amor com que o Léo tinha, o Padre Léo tinha por ele. E o Padre Fábio chegou e foi conquistando a todos. Até mais assim do que os talentos que é natural dele, mas esse jeito simples, esse jeito acolhedor, esse jeito amoroso de ser. E ele ainda disse... o Padre Fábio é o nosso filho. E o Eto disse, o Padre Fábio é nosso filho. Então nós assumimos o Padre Fábio como nosso filho, filho da Canção Nova mesmo. Por quê? Porque ele veio como muitos jovens, como você, Maninho, aqui nos acampamentos de oração. Ficava sentado aí. Sentado aí, que eram muitas árvores, e que hoje, graças a Deus, está evangelizando o mundo. Não só o mundo católico, mas como você falou, quantas pessoas que não conhecem a Deus, mas que se aproximam de Deus pelo seu ministério. Louvado seja. Amém. Amém. Mas eu não fui bem recebido por todo mundo aqui na Canção Nova, não, você sabe, né? Luiz Felipe, que era o diretor do programa então, o China, ele não gostava de mim. Ele fala assim, não sei porque que eu não gostava. Não gostava, eu olhava, esse padre. E que quando o Padre Joãozinho falou para ele assim, China, quem vai vir fazer o programa de direção espiritual é o Padre Fábio. Ele vai fazer até eu voltar. Vou ficar um ano em Roma, ele vai fazer. Aí disse que ele só pensou, aham, tá bom. Que um mês eu arranco esse padre fora, acabo com esse programa. E qual foi a minha surpresa? Que eu fiz um grande amigo. Inclusive quero também, ele não pôde vir, ele está lá em Brasília. Quero pedir uma salva de palmas carinhosa ao China, que é o grande responsável. Porque eu acho que por quase 7 anos, né? Ele foi o meu diretor. Faço menção aqui ao belíssimo trabalho que ele fez, os outros que também passaram pela minha vida. Mas o China foi também um pouco o pai desse programa. E nós começamos aqui, foi tão significativo a gente fazer a festa de um ano aqui. Você não, aceitou os cenários da Canção Nova, porque por ser uma televisão que vive da providência, de doações, você aceitava fazer com os microfones, as câmeras que tinha. Imagina. Como aceita hoje. Estava tudo, né? Muito lindo. E foi assim crescendo, né? Nosso deixando programa. Que... Eu me lembro que em pouco tempo nós já tínhamos muitas ligações ao vivo, né? Muitas pessoas que entravam em contato, às vezes quase 5.000 ligações durante o programa. Isso era muito naquela época. Isso evidenciava que o programa estava tendo uma repercussão bonita no coração do povo. Aquele menino sempre comigo, uma salva de palmas para meu querido Christian Lopes. Tá certo que se a gente for contar 10 anos, 8 ele ficou de férias, mas... Nunca vi fazer tantas férias igual o Cristo. E hoje nós temos essa banda, Diego, muito obrigado, Diego, nos ajudando aqui. Como a gente tem dificuldade de decorar nomes, a gente arruma pessoas que têm o mesmo nome. Na bateria, o Diego também. Pior que acertou. Para facilitar. Dieguinho faz parte da minha vida há muitos anos. Conheci esse menino lá em Fortaleza. E o Everton, meu querido amigo, que também está aqui no estúdio. Boa noite, Celina Borges. Boa noite, meu querido. Muito obrigado por ter vindo. Sou eu quem agradeço. Obrigado, Mário, Maninho. Privilégio, meu amigo, estar aqui contigo. Privilégio sempre. É meu, privilégio é meu. Você sabe que o programa Direção Espiritual me deu muitos amigos. Foi uma oportunidade maravilhosa que eu tive. Não é verdade? Quem aqui se sente meu amigo? É. E eu tenho muito respeito pela palavra amigo. Amigo é toda pessoa que nos faz querer o mesmo que Deus quer para nós. Amigo é todo aquele que nos coloca diante do projeto que Deus tem para nós. Amigo é aquele que nos faz ser amigos de Jesus, como bem me ensinou Marina Patruz um dia, uma amiga, que me fez entrar na vida de tantas pessoas. Eu vejo pela familiaridade com que muitas pessoas me tratam quando me encontram pela primeira vez. É como se eu estivesse, de fato, toda quarta-feira, sentando com elas para conversar e ter um momento especial. Nós vamos começar cantando uma música que fala de amizade, composta por esse grande amigo, Maninho, que fez especialmente a música para mim, Isa Fernandes. Yes. Vamos cantar juntos? Vamos. Quem tem bons amigos aqui? Vamos dedicar esses amigos e a oportunidade que Deus teve de nos reunir, fazendo com que a gente criasse galhos uns dentro dos outros. Flores são todas as cores de tantos amores que eu nunca esqueci. Passa no peito essa seiva, verdade que me une a vocês. Livre de toda maldade, essa tal de amizade pra mim é raiz que deixa marca no solo. Da terra, presença, essencial para a vida, a sua maneira de ser para mim, já poda o que há de ruim, a minha vontade é de ser pra você, feito sombra, descanso sem fim. E se algum dia esquecer de mim, só se lembre que eu tenho raiz. Só se lembre que estou por aí. Necessidade da terra, presença, essencial para a vida, a sua maneira de ser para mim, já poda o que há de ruim. Sombra. Uma frase que tem mais poder do que essa, só tô por aqui, viu? Vocês combinam cantando os três, vocês combinam muito. Você acha que a gente combina? Muito. Você acha que nós fazemos um trio bom? Trio Los Angeles, você lembra do trio Los Angeles? Uma tríade linda, uma tríade. Só que lá era um homem e duas mulheres, né? Nós somos trio, trio Taubaté. Meu Deus do céu. Trio Taubaté. Parada dura. Parada dura. Lindos, lindos, lindos. É um privilégio, né? Você sabe que essa expressão, eu tô por aqui, eu aprendi o poder dela com uma amiga minha, Marina Rosa Bastos, lá de Formiga. Nos momentos mais difíceis da minha vida, sempre que eu ia embora, ela parada lá no portão, ela falava assim, tô por aqui. Isso ficou para mim um registro de fidelidade, né? Vou fazer uma música, tô por aqui. Por favor, tô por aqui. Não é bonito? Isso é tão lindo quando você tem num amigo essa oportunidade. E eu fico muito feliz, Luzia, de o programa Direção Espiritual ser para algumas pessoas esse aqui. Esse aqui dá lugar. Eu aqui é o lugar da amizade, né? O lugar onde a gente volta quando a gente precisa. Naquela segurança que um bom amigo nos dá. Agora também, Eugênio, no programa Direção Espiritual, eu acabei ficando pai de muita gente. Não tem idade para isso, não, mas só é. No exercício do sacerdócio, a gente acaba sendo o pai. Até gosto de ser chamado de papai, não papai. É. Canta para nós aquela música lindíssima que nos lembra a paternidade. São José. Vamos lá? Cantamos? Claro. Então vamos. Mas você começa. Querem ouvir o Eugênio, não querem? Não. Faz um sim mais convincente. Aê. Então vamos lá. Mais bonitas do nosso cancioneiro católico. Eu tão simples, tão pequeno, um carpinteiro e nada mais. Mas meu Deus olhou pra mim e me escolheu pra ser pai do filho seu. Eis-me aqui, faça-se em mim o teu querer. Sou teu José, simples José, e nada mais. Vem cá menino. Simples, tão pequeno, um carpinteiro e nada mais. Mas meu Deus olhou e me escolheu para ser pai do filho seu. E eu disse: eis-me aqui, faça-se em mim o teu querer. Sou teu José, simples José, e nada mais. Eu sou escravo de suas promessas. Feito pra amar até o fim, que nunca termina. Eu sou escravo do quê? De tuas promessas. Você é feliz? E sou feliz. Eu também. Vivendo assim. Eu sou escravo. Juntos? Eu sou escravo de suas promessas. De tuas promessas. Feito para amar até o fim. Feito para amar até o fim. Vocês com a gente. Eu sou escravo de tuas promessas. E sou feliz inteiramente, vivendo assim. Vivendo assim, eu sou feliz, e sou feliz até o. Intervalo, mas a gente volta com o programa Direção Espiritual, hoje 10 anos de programa especial. Estamos de volta com o programa Direção Espiritual. Será que você já apareceu na televisão ou não? Dá um tchau para quem está em casa, para quem nos acompanha. Pessoal da Fundação Dom Couto que está aqui comigo, minhas queridas amigas. Você sabe que uma grande alegria que eu tenho do programa Direção Espiritual é a gente poder levar ao coração das pessoas essa certeza de que Deus ama. Às vezes a gente aprende tantas regras, né? Não é verdade? Quantas vezes você aprendeu o cristianismo a partir de regras e você não entendeu nada, porque faltava entender que Deus te amava. É isso que a gente precisa fazer. Essa música nos ajuda a pensar isso. Gostaria que você ouvisse essa canção hoje como se fosse Deus tendo a oportunidade de cantar isso para você. Vão cantar com o povo? Vão rezar com o povo? Olha ao seu redor. Alguém está precisando ser amado. Por isso vamos cantar. Vamos. Fique em pé com a gente. Tenho esperado este momento. Este momento. Esse é agora. Você que está em casa, esse é o momento. Tenho esperado que viesses a mim. Tivesse a oportunidade de ouvir isso. Tenho esperado que me fales. Tenho esperado que estivesses assim, desprevenido. Eu sei bem o que tens vivido. Sei também que tens chorado. Eu sei bem que tens sofrido, pois permaneço ao lado. Ninguém te ama. olhadinha para quem está aí do seu lado. Conhece esse coração que está aí do seu lado ou não? Conhece as dores que sente? Ainda que nunca me fales. Boa parte das dores que a gente sente fica tudo calado. Eu sei bem. A gente não sabe nem dizer. Ainda que nunca. Mas Deus sabe. Deus vê. Deus conhece todo o coração. Venho andado ao teu lado. Sim. Junto a ti permanecido. Você sabe por quê? Pois sou teu melhor amigo. Solta a sua voz. Vem com a gente. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova. Você já compreendeu a linguagem das lágrimas? Sabe o que é que elas querem dizer? Eu ainda não. Por isso que eu tenho respeito por elas. Elas dizem o que eu não sei ler. Elas dizem o que eu não sei entender. Tenho muito respeito por quem chora. Por falar, é lágrima de falsidade. Não importa. Tenho respeito por elas. E às vezes o que a gente precisa fazer é só isso. Chorar. Às vezes Deus nos cura quando a gente tem um espaço, uma oportunidade de jogar fora todos os pesos da vida. Assim como o Valmir está chorando, a gente não sabe por que não. Talvez nem ele saiba. Aí a gente oferece. Claro. A gente oferece o que a gente pode. O respeito pela lágrima. Antes da música, e é claro, a música sempre nos leva a derramar algumas lágrimas, não foi o caso agora. Antes da música, a Luzia veio para cá do meu lado, me abraçou, pediu perdão para mim. Eu pedi perdão para ela. A gente não se encontra há muitos anos já. Ah, é? Há muitos anos a gente não se encontra. E eu pensei assim, não, eu vou deixar isso quietinho, é entre nós, né? Ninguém precisa saber disso. E aí a música veio e arrasou com o meu coração, no bom sentido. E não tem como esconder, sabe, padre? Não tem como esconder, assim, um gesto tão lindo. Ela me deu um beijo aqui no meu rosto, me acolheu e falou, se algum dia, né, que a Canção Nova te fez alguma coisa, eu te peço perdão. E eu também pedi perdão pelos meus erros. E a gente trocou, sabe, carinho, igual Deus fala pra gente, né, que nos ama. A gente trocou também esses amores aqui. E enquanto vocês falavam, cantavam, meu coração estava Eu estava em reforma, quebrando dali, quebrando daqui. Eu só tenho que agradecer a Deus pela vida da Canção Nova, na vida de vocês, por eu estar aqui hoje, eu ter a oportunidade de ser alguém na vida, porque algum dia, alguém me acolheu. Deus conhece, os meus amigos conhecem o meu coração, sabe que eu não sou de fazer teatro. Eu gosto muito de teatro, mas eu não sei ser ator. E eu só peço para Deus, assim, que esse exemplo, né, possa se espalhar, para que o amor de Deus se espalhe, porque as pessoas precisam de perdão, as pessoas precisam do Senhor. Estou sem lenço aqui, desculpa. A Luzia está aí. Então a gente faz assim. E por mais que me falem, não vou desistir. Eu sei que nada sou, por isso estou aqui. Mas eu sei que o amor que o Senhor tem por mim é muito mais que o meu. É gota derramada no mar. Quanto tempo também o Senhor me esperou. Nas tardes encontrou saudade em meu lugar. Mas ao me ver na estrada, ao longe voltar, num salto se alegrou e foi correndo me encontrar. E não me perguntou nem por onde eu andei, dos bens que eu gastei, mas nada lhe restou. Mas ao abrir meus olhos, somente me amou. Me acolher, um abraço de paz. Agora, olha, agora você me diga, se o cristianismo é tão difícil assim. Às vezes o que a gente precisa oferecer ao outro é tão pouco. Às vezes a gente acha que ele está precisando de muita coisa. Não dá nada, está precisando de um abraço da gente, um pedido de perdão, quem sabe de coisas antigas que às vezes a gente tem até esquecido. Ô, minha gente, antes da palavra é o gesto. Eu gosto de dizer sempre, olha, abraços falam mais do que os discursos. Abraços nos dão aquilo que muitas vezes as palavras não sabem dar. Por isso que você faz com seus pacientes, que você estava nos contando no programa que vai ao ar semana que vem, que a festa continua, né, na gravação. O Maninho dá um testemunho bonito do gesto que ele faz de pôr a mão nos pacientes, o tanto que isso faz diferença na vida de quem recebe. É bom receber um abraço e perceber que esse abraço é Deus nos oferecendo através do outro. Você sabe que outro dia eu estava refletindo a Eucaristia. O que a gente, como sacerdote, a gente fala? Tomar e comer, isto é meu corpo. É Jesus falando para você, não é? Mas quando você recebe, você fala a mesma coisa. Jesus, isto é o meu corpo, é seu a partir de agora. São dois sentidos. O Cristo que se dá a mim e eu que me dou ao Cristo, com todos os meus limites. A Eucaristia me dá esse poder. Jesus vai passear pelo mundo comigo. Leva ele para passear. É, no meu corpo. É? A Eucaristia não é isso? É a encarnação do Verbo, mais uma vez em nós. A atualização do mistério de Cristo. Claro, noutra dimensão, de outra forma. Você vira Eucaristia quando você comunga. A Eucaristia está em você. Você se torna uma pessoa eucarística. Deus opera através de você, Deus canta através de você, Deus é Pai através de você, Deus pergunta através da sua voz, Deus compõe, Deus é esposa, mãe de uma comunidade. Cada filho consagrado que passa pelo seu conselho, meu Deus, eu sou Eucaristia na sua vida. É o que eu sempre quis aqui. Fortalecer em nós a consciência de que somos eucarísticos. Na nossa amizade, eu ter a oportunidade de ser um lugar onde Deus habita. Sabe? O cristianismo é isso. Por isso que não cabe em nós ódio, rancor, vaidade, pretensão. Quanto mais eu estiver com ódio, pretensão, vaidade, menos Deus terá a oportunidade de ser em mim. Eu viro um papa hóstia, mas não me torno uma pessoa eucarística. O resultado final da Eucaristia em nós é tornar-nos eucarísticos. Eu com Ele, Ele em mim. Deus nas preposições, por Ele, com Ele, nele. É radical, minha gente. Não é brincadeira o que a Eucaristia nos oferece. É a oportunidade que eu tenho de levar Jesus no meu local de trabalho. É por isso que eu não entendo quem volta para mim da missa com a cara feia. Às vezes a gente faz questão, né, Tiago? Fui sozinha para a missa. E vai continuar indo, porque Deus me livre para lá para voltar desse jeito. Minha mãe volta da missa numa braveza, eu não vou lá não, vou voltar no mau humor. Não. A gente tem que ir lá. Receber Jesus através da palavra, três presenças reais de Jesus: palavra, o irmão e nas espécies do pão e do vinho que são consagradas e se tornam o corpo e sangue de Jesus. Ah, padre, eu não posso receber Jesus na Eucaristia, mas você pode receber na palavra. Você tem uma maneira mais intensa de comungar o outro, senão pelas palavras dele? A palavra dele passa a morar em mim. Uma Eucaristia diária, literária. Ninguém pensa na Eucaristia literária. Nós somos materialistas demais. A gente acha que a Eucaristia se limita a estar ali, no corpo e no sangue. Sim, é o máximo da presença. Mas não negligencie a oportunidade que você tem de ser fecundado pela palavra que te transforma, que te faz pensar direito, que expulsa os sentimentos negativos de você. Minha gente, o amigo tem o poder de expulsar os nossos demônios pela palavra que diz, pelo abraço que nos dá. Sim, o diabo não suporta a palavra bendita. Toda vez que eu me rendo à palavra bendita, toda vez que eu me rendo à palavra sagrada, eu reorganizo meu coração, a minha mente, eu fortaleço a minha vontade. É por isso que nós só transformaremos o mundo no dia em que nós incorporarmos o significado da Eucaristia. Não é apenas ir à missa, é tornar a missa a nossa vida. Eu sou a missa. Eu sou esse corpo. Eu sou esse corpo por onde Deus passa. Meu gesto, Santo Agostinho dizia, até para eu amar eu preciso que Ele tenha me amado primeiro. É a teologia da graça. Deus se antecipando em nós, mas nos dando toda a força, todo o poder, para que nós tenhamos condições de ser na vida do outro. Você nunca mais vai comungar do mesmo jeito. Tomai e comei, isto é, e você vai dizer a mesma coisa para Jesus. Sim, Senhor Jesus, isto é o meu corpo, que a partir de agora está a teu serviço. E por mais que me fale... Essa música do Filho Pródigo já tocou tanto o coração da Geno, já? Você já pensou que você pode ser Eucaristia para o seu esposo? Ele não é cristão, ele não pratica. Você pode ser Eucaristia para ele. Seu amigo, seu irmão. Seja a Eucaristia na vida dele. Ofereça Deus a ele. Sem cobrar nada. Sem cobrar retribuição. Viu? Quando a gente oferece Deus, a gente não pode nem receber o troco. Não. Não exija nada, não. Só ofereça a Deus, pronto. Não fica lá cobrando que você ofereceu amor, que você não. É igual aqui. O gesto tem um poder transformador sobre nós. Ofereça a Deus a quem está do seu lado. Um abraço carinhoso, um gesto tão simples. Vocês que trabalham juntos, que vivem juntos, abracem de maneira eucarística. Hoje eu quero oferecer o meu melhor a você. Aquilo que o pecado não tem o poder de estragar. Eu quero oferecer a você hoje aquilo que o pecado não estragou. Eu quero dar a você o que só Deus preenche. E por mais que me falem, não vou desistir. Eu sei que nada sou, por isso estou aqui. Mas eu sei que o amor que o Senhor tem por mim é muito mais que o meu. Sou gota derramada no mar. Também o Senhor me esperou, mais tardes encontrou saudade em meu lugar, mas ao me ver na estrada, longe voltar, num salto se alegrou e foi correndo me encontrar. E não me perguntou, nem por onde eu andei. Mas nada me restou. Mas olhando em meus olhos, somente amor. E ao me beijar, me acolher. Um abraço. Magnífico, que operou algo tão maravilhoso. E eu não sei se vai dar tempo, você vai dar uma ênfase um pouco especial a isso, mas foi tão delicado da sua parte, foi tão ungido por Deus. Nós estávamos num congresso de homens e mulheres, e ao terminar a sua palestra, num momento bem parecido com esse, você levou as pessoas, todos que estavam lá, a passar algumas mensagens pelo celular de amor para o marido, para o pai, para a mãe, para o irmão, para um amigo, para o filho. Um simples eu te amo, gente. Os testemunhos disso estão assim, curas, esse gesto de perdão, de amar, de retorno. Então que depois, desculpa sugerir isso, agora já, que você possa fazer isso, porque é tão importante a gente santificar, né? Esse meio tão potente, tão importante. Aí pega seu smartphone, seu iPhone, escreve para alguém, mas pensa também naquela pessoa que talvez você tenha uma dificuldade, que você vai torcer assim o dentinho. Manda um, que saudade de você, eu te amo. Deixa Deus fazer. Foi maravilhoso, padre. A palavra que abraça. Às vezes o outro está do outro lado, necessitado de ouvir alguém dizer isso para ele. É verdade, a gente pode evangelizar assim. Lembrei que você tem valor e queria te recordar também, que às vezes você pode estar esquecido, né? Amigos. Às vezes você está achando que você é um capacho. Tem gente que está tão machucado, tem gente tão necessitado de uma palavra reconstrutora. Às vezes a gente passa o dia todo usando, como a Celina dizia, esse recurso. Mas não manda aquele trem enviado, cheio de florinha, cantando, dançando, não. Escreva uma coisa a você, do seu jeito, para ela saber que você mandou para ela mesmo. Porque toda vez que eu vejo essas florzinhas dançando na tela, eu falo, não é para mim. Você mandou para todo mundo, mandou para mim também. Não, uma palavra que você escreveu para ela. Isso é tão especial, minha gente. Uma palavra que abrace. Sim, porque a sua palavra também pode ser eucarística. É Deus com você, dizendo o que você pode dizer. Sua palavra cura. Cura. Porque a palavra de Deus, a nossa palavra tem o poder de curar, porque é inspirada por Deus. Quando nós exercemos no amor, na caridade e no desejo profundo de levar essa graça de Deus. Então, nesse momento, eu peço mesmo a Jesus que nós levemos daqui nesta noite, nesses 10 anos de direção espiritual, essa certeza que nós somos uma bênção e por isso precisamos abençoar. E que os irmãos, os nossos irmãos, por mais diferentes que sejam pela face da terra, que não, nem anunciam o mesmo credo que nós, mas são bênçãos, porque são filhos, todos somos filhos de Deus. Amém. Bendito seja o Senhor. Amém. Tem bolo na festa hoje. Parabéns pra você. Esqueça de ti e no próximo ano estejamos aqui, ei! Com imensa alegria suplicamos ao céu proteção de Maria e as bênçãos. Eu não vou soprar não, porque isso é anti-higiênico. A pessoa fica cuspindo no bolo. Vou usar... É, não é verdade? A pessoa vai soprar, ela cospe em cima do bolo. Pô, pai, aí depois você vai comer aquele bolo assim? Tudo babado. Aniversário de criança, então, é o pior. A criança, ela praticamente regurgita em cima do bolo. Você vem dar essa notícia agora? Depois de tantos anos? Ele é muito mal, gente, eu gostaria de dar esse primeiro bolo para uma pessoa que significa muito na minha vida. Ela fica nos meus bastidores. Ela é responsável por tantas coisas na minha vida. Já está roubando um pedaço. E talvez você não saiba. Eu vinha dirigindo o meu carro durante os 3 primeiros anos eu vinha e quase morria na Dutra, tanto que eu cochilava. E ela falou assim, o senhor nunca mais vai sozinho para o programa de direção espiritual. Ela se tornou a minha companheira, Cidinha Zarzo, vem aqui. Ela é a minha companheira, que me busca lá em casa. E você sabe que eu sempre penso na minha vida, quem faz os meus bastidores? Quem são as pessoas que constroem a minha vida? a Teca lá em casa agora, me assistindo. O Everton que está aqui, que vem dirigindo. E essa criatura que me empresta o coração dela sempre que eu preciso. E toda quarta-feira está aqui comigo, me trazendo no carro dela, sob os cuidados dela, para que eu não durma na estrada, para que eu tenha a oportunidade de ficar um pouco mais descansado dessas idas e vindas que são tantas na minha vida. Obrigado, minha amiga. 7 anos me levando, 7 ou 8? 8 anos me trazendo e me levando. Graças a Deus, que bom. Como é bom ter amigo, né? Então a gente vai terminar assim, clima de família. Pode ser? Obrigado, meus amigos. Valeu. Obrigado vocês que nos assistem. Obrigado vocês que vieram. Valeu, Padre Fábio. Obrigado, minha gente. O Senhor esteja convosco. Desça sobre nós, sob a proteção da Virgem Maria, a bênção e a proteção do céu, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Obrigado a esse povo que me divulga. A Silene França, lá em Belém do Pará, grande divulgadora do programa Direção Espiritual. A Geisa, lá de Franca, que desde o início fazia esse trabalho chegar a tantos corações através do Facebook, aquela outra rede que a gente não gosta de falar o nome, do Twitter, meus amigos de internet, aqueles anônimos que eu não sei, mas que reproduzem o conteúdo desse programa. Obrigado, Canção Nova. Obrigado. Que venham muitos mais anos pela frente. Amém. Meu pai me disse que a vida não tem nada de marcada. Cadê a palma comigo? E que o destino minha levando a gente na vida. Bia. Uma salva de palmas para Bia, minha produtora. A Dani, nossa diretora hoje. Vejo quem deu para essas paredes essa cara de família. Deixa eu ver a mão machucada. Te levanta, deixa essa cama. Estou tão triste, quero falar-te. Fica calmo, filho, não chora. E não sabem dar valor pra essas coisas. Ter um lar é um tesouro. Minha mãe me disse umas coisas sobre os ódios do meu peito. Fala, Maninho. Disse que o ódio que se guarda vai matando só quem sente. Obrigado por terem vindo, minha gente. Aí, minha família Tony. Me falou que tinha um Deus, que era o tal papai do céu, e era pai. Deixa eu ver a mão machucada, te levanta, deixa essa cama. Estou tão triste, quero falar-te. Fica calmo, filho, não chora.